Portanto, foi os charcos temporários, que têm a ver com, como é que é dizer, têm a ver com o sol estar durante um período úmido, portanto, com umidade, muitas vezes inundado, e temos umas comunidades muito especiais e que são habitats prioritários da Rede Natura 2000, que está ainda em atividade e já deu uma tese de doutoramento nesta casa, da nossa amiga Carla Cruz. E agora estamos a preparar um grande artigo para todo o país. Espera aí, para trás. Ah, o Atlas da Vegetação. E, portanto, isto é um projeto conjunto com a EDP, que a gente tem, que vamos publicar o Atlas das Plantas, portanto, da Vegetação Ripícola de Portugal, em que temos as espécies principais que ocorrem ao longo das nossas linhas de água e rios. Isto eu convido todos a visitar o nosso edifício. O nosso edifício ali do herbário tem no seu telhado, tem lá, portanto, os chamados telhados verdes, portanto, e foi através de plantas da nossa flora que estamos a usar para cobrir os chamados telhados verdes, que é uma forma de arrefecer as casas e, ao mesmo tempo, da Teresa Passos. Está ali. Está aí. Portanto, convido-vos todos a visitar o nosso telhado, está muito bonito. Outra coisa que sempre a gente teve foi as nossas coleções, quer do herbário, quer portanto, que são plantas secas, como toda a gente sabe, quer as coleções vivas, quer da Tapada da Ajuda, quer do Jardim Botânico da Ajuda. E não podemos esquecer que aqui na nossa própria Tapada da Ajuda temos uma reserva botânica que foi a primeira reserva que houve, apesar de ser particular, não estar incluída em nenhum. O nosso estatuto é uma reserva particular. Foi a primeira reserva que se fez no nosso país para conservar quer a flora, quer a vegetação. Diga-se passagem que tem um tipo de vegetação muito raro a nível mundial, porque tem o chamado zambujal, e o zambujal, como são os melhores solos agrícolas, está destruído em quase todo o mundo. Porque são os melhores solos agrícolas para produzir cereais, os chamados vertissolos, no mundo mediterrâneo. Outro projeto que eu tenho que agradecer aqui à Ana, que aperta, que nos resolveu problemas complicadíssimos, que é o problema dos limónios. Os limónios, ninguém se entende, porque, como é que dizer, tem diversos complicadores, a gente pode ver que há sinonímias terríveis e há certos autores que dizem que cada cabo tem o seu limónio endémico, porque muitas vezes, como ela diz aqui, a apomixia e a autofecundação e a hibridação entre linhagens complica de tal maneira a sistemática dos limónios, que é das coisas mais complicadas que existe. E se não fosse aqui a nossa amiga Ana e as suas colaboradoras, que inclusivamente já houve um doutoramento e um mestrado, um ou dois mestrados? Já estão dois feitos, não é? E diga, ainda por cima, como é que é dizer, nós somos um país muito especial. O nosso litoral é terrível, porque se encontra dois mundos. Encontra-se o mundo mediterrâneo e o mundo euro-siberiano. E não temos uma fronteira, e as coisas cruzam-se aqui, que é uma coisa impressionante, que nos complica a vida mais que ninguém. Porque não há uma, como é que dizer, não há uma barreira, geralmente há sempre uma barreira física que consegue limitar as fronteiras. Nós não temos barreira física no nosso litoral. E mistura-se tudo, torna-se difícil mesmo separar. E a Ana conseguiu, de certa maneira, resolver muitos problemas, quer com estudos citométricos, citoembriológicos, citohistológicos e moleculares, conseguiu resolver muitos problemas, inclusivamente deu a conhecer uma nova espécie, que é o limónio marítimo, e recuperou o limónio narbonense. O limónio narbonense, portanto, sempre foi, como é que dizer, muito difícil separar com o limónio vulgar,
E a Ana conseguiu, portanto, resolver esse problema numa tese de mestrado com a Cortinhas. E agora, já estamos a alargar o estudo não só a Portugal, mas também a Marrocos, que para a semana, não é? Que vocês vão fazer colheitas. É outro complexo muito complicado, que é o limónio, o valifolium, que é um complexo dos limónios. Portanto, dentro dos limónios há vários complexos, e um dos complexos é precisamente o limónio. Ao valifólio. Um projeto do Pedro Assénio tem a ver com modelação de espécies, tem a ver com o clima, portanto, com o bioclima. Ele tem utilizado o IO, que é o índice ambrotérmico, o índice de termicidade, e o IEOS3 tem a ver portanto, com a mediterraneidade das espécies, tem a ver com o trimestre mais seco. Portanto, são os três parâmetros que ele utiliza. Temos aqui os dados bioclimáticos. Os dados bioclimáticos vão-nos dar a potencialidade da distribuição das espécies e a sua modelação, onde é que elas podem ocorrer. Infelizmente, esqueci-me lá em cima de um livro que a gente recentemente publicou. É um projeto em que a Ana Monteiro é responsável e que está, inclusive, e portanto, em colaboração também com os zootécnicos da nossa casa, que tem a ver com a melhoração. O melhoramento das pastagens de altitude. Recentemente publicámos um livro que está praticamente esgotado, mas toda a gente pode ir buscá-lo, que está disponível o livro. Este livro. Onde é que. Ou não? Deixa-me para apontar. Este livro pode-se ir buscar. Foi feito essencialmente na zona da Serra da Estrela, em altitude. Portanto, a colheita, identificação das espécies e algumas espécies para que têm potencial, se havia alguma espécie potencialmente para produzir e vender as sementes, isto foi feito conjuntamente com o Nutriprato e com os agricultores do Conselho da Guarda, portanto, este projeto. Outro projeto que começou recentemente é. Portanto, os sítios onde a gente fez o trabalho, inclusivamente fizemos, calculámos a biomassa. Outro projeto que começámos agora é o do centeio, portanto, caracterizar para já as nossas populações e de centeio, não é verdade? Está ali a Catarina que trabalha com a professora Ana, também é um projeto PRODER, como o anterior. Caracterizar as espécies de centeio que existem no nosso país e ver potencialmente aquelas que são mais produtivas. No centeio não há quase informação nenhuma acerca do centeio. Há muito acerca dos cereais, mas o centeio é o cereal esquecido, diga-se passagem, em Portugal. Andei para trás, chega à frente. Outro projeto é o do milho verde, milho amarelo. Desculpem lá, desculpem lá, estas canções às vezes. O milho amarelo, que tem a ver, portanto, com aproveitar áreas não cultivadas para experimentar plantas que tenham, portanto, a nossa flora, para o campo não ficar todo nu e ser um aspecto ecológico, e é experimental. Começou recentemente, ainda estamos neste momento a escolher quais as plantas, isto é feito na área da Alzira e do Tejo, na Golgã, mais precisamente, e é um projeto que vai dar muito trabalho, em que também a professora Ana Monteiro, também é um projeto de poder, que a professora Ana Monteiro está à frente. Agora, um projeto em que eu estive envolvido, e não só, de várias pessoas aqui da casa, como o Jorge Capelo, é o caso de certa maneira, da biodiversidade das pickpots, como é que dizer, das trufeiras e solos trufosos em Portugal, que tem uma flora, como é que dizer, é uma flora relíquia que está ameaçada, quer a flora, quer a vegetação, porque estes campos são facilmente destruídos, porque são aqueles, portanto, na região mediterrânica, são extremamente raros, estão fora da sua.
distribuição natural e tem espécies que têm no seu limite geográfico, portanto tem essa grande importância. E das espécies que a gente testou foi a Gensena pneumonante, temos aqui a distribuição que andámos a colher por vários sítios e andámos a estudar, portanto, os alotipos de toda a Europa. Portanto, esta espécie ainda está atrasada, que a gente, portanto, temos mais adiantado neste momento é a genista anglica, a gente já está a estocar para conseguirmos separar geneticamente, através de... Porque há muitos autores que não acreditavam nesta espécie e, portanto, é uma espécie, enquanto a genista ancestrocarpa é uma espécie de baixa altitude, a anglica é uma espécie de montanha. Uma tem uma distribuição litoral e outra tem uma distribuição de montanha. Montanha vai pela Europa toda, inclusivamente alargamos o estudo à Itália e com... Está aqui, portanto, e estão a ver que a gente conseguiu separar as nossas espécies do litoral, das outras espécies de todo, quer da altitude, quer do resto do continente europeu. Gosto mais daqui. Pá. E de tal maneira que até conseguimos, portanto, propor uma nova aliança fitossociológica que, não interessa os nomes, que é do litoral português e de Marrocos. Diga-se passagem que também... E temos aqui a distribuição, portanto, dessas tais comunidades. Uma, portanto, de litoral e outra de montanha, na Península Ibérica. E por altitude. Outra área que a gente está a dizer é os estudos geobotânicos em Angola. Já... Diga-se passagem que isto já foi uma tese de doutoramento em que a gente trabalhou no sudoeste de Angola. Conseguimos fazer os mapas bioclimáticos, portanto, de Angola, e estamos neste momento a projetar fazer um livro com a flora do sudoeste de Angola, desde a montanha até ao nível do mar, até ao deserto, portanto, desde as zonas que chove mais até ao deserto. E temos as comunidades vegetais, temos aqui um exemplo de uma clicéria altitudinal das comunidades que a gente descreveu para o sudoeste angolano. Outra área onde a gente está a trabalhar é em Cabo Verde. Em Cabo Verde está mais adiantado o estudo. Esqueci de dizer Angola. Angola, não só esta tese de doutoramento que tivemos, mas temos 4 teses de mestrado que estão a acabar e estão mais relacionadas com o fogo. E 2 de futuro, temos 2 de futuro também na área da savana, de sul de Luanda. Vamos trabalhar na área da savana com 2 estudantes de doutoramento. O caso do carvão, não há tempo, o carvão é um caso complicado. Aqui também temos uma tese de doutoramento em Cabo Verde, portanto temos a biogeografia e também trabalhamos já também toda a bioclimatologia. E o problema maior que nos surgiu em Cabo Verde é a questão das espécies. Ninguém se entende. E de tal maneira que todos os nórdicos querem que seja tudo igual na região Macaronésia. E o Macaronésia não tem nada a ver com Açores, com Madeira, Canárias e Cabo Verde. Um é tropical, o outro é mediterrâneo e o outro é temperado. E a flora é completamente distinta, mas os nossos amigos suecos e ingleses querem que seja tudo igual. E as espécies são completamente distintas. Nós, só para Cabo Verde, temos mais de 10 espécies para descrever novas e recuperamos mais de 15 táxons que estavam esquecidos completamente. Estão vocês a ver. Também já temos... portanto, praticamente completa as comunidades vegetais todas, inclusivamente temos 5 classes novas fitossociológicas para Cabo Verde, algumas alargadas a todo o continente africano. Outra área que a gente está a trabalhar é na biogeografia de Portugal e Espanha. Começámos há 2 anos, ainda definimos os, portanto, temos andado a definir os limites das províncias. Está aqui um caso que há uma nova província biogeográfica para Portugal, que são as montanhas do norte e centro de Portugal, que fazem uma unidade completamente diferente, vai ser uma nova unidade biogeográfica. Eu não tenho aqui slides, mas há outra área que a gente está a trabalhar, que é em relação aos habitats da Europa,
em que estamos, portanto, como é que é dizer, a nível europeu, estamos num consórcio de, portanto, quais são os habitats a proteger e definir essa área. E não só, também temos, essa pessoa também está relacionada para fazer, a gente fez a checklist de Portugal da fitossociologia e essa pessoa está num projeto de fazer, portanto, a checklist da Europa a nível, até a nível da Aliança.